Tem um esquerdo é caixote. Dois meio. Dois capa, dois. Um tiro, Ferreira. Vamos joga, ler. Joga. Deu bom. Mas não é em mim, viado. Porra, viado, pô. É por causa do cara da defesa. Cadê outro? Toca com o Ferreira só, velho. Meu Deus, não vai. Eu tô no gelo, eu soluí todinho agora, não vai. Agora eu vou comer seu cozinho todinho. Ai, que gostoso. Vamos soltar esse pé do freio aí, Ferreira. Tô dando.